Joga uma, joga pra trás. Eu vou contar de 1 até 3 pra vocês pegarem, tá certo? Sim. 1, 2, 3, valendo! Vamos lá, meninas. Procura. Tá ruim de pegar, Fred. Afundou. Procura as varetas. Procura, procura as varetas aí. Procura, procura as varetas. Olha. Então vamos ver agora, Tá. Vem, Regina, pra ver quantas varetas pegou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vem, Regina. 1, 2, 3, 4, 5. Vem, Regina. Nós temos uma aqui. Calma, Nicole, espera aí. Tem que dar as duas aqui pra começar. Vem, Regina. Se ficar algum, não tem problema, não. Você não pegou logo, agora quer pegar agora no final? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Isso. Eu peguei 1, 2, 3, 4. 4? Só 4, Regina? 2, 3, 4. Agora tu joga pra trás. Agora... Joga, Regina. Vamos lá. 1, 2, 3. Valendo, meninas. Pode pegar. Pode pegar as varetas. Gente, eu peguei uma vareta. Vai, Regina. Já deu com muitas. Gente, eu tenho muitas já. Vamos lá. Tá bom, vamos lá, vamos ver o que vocês pegaram, cada uma. Tá. Vamos lá, Nicole. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14, Regina. Eu peguei 1, 2, 3, 4, 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Agora. A tua vez agora, Nicole, de jogar. Só falta 3. Vamos lá. Isso. 1, 2, 3. Valendo. Bora, meninas! Isso! Procura! Procura, procura!
Alô, Nicole, só precisa de três, Nicole. Pega que quer mais, só precisa de três. Eu peguei. Eita, aí Nicole foi a vencedora dessa primeira etapa. Vamos lá agora para a segunda rodada. Segunda rodada. Agora tem mais paleta, tem mais vareta aí, porque a quantidade é mais do que essa aí. Vocês deixaram de pegar vareta aí, tem vareta dentro da piscina ainda. Não, deixa na próxima vocês procuram. Na próxima vocês procuram. Vamos lá. Vamos lá agora, próxima rodada. Segunda rodada, quem vai jogar agora? A Regina. Joga. Vai, um, dois, três, valendo! Vamos, meninas! Encontrou? Não, não tem muito não. Deixa eu pegar. Ah, também aqui. Ah, sim, já aprendi. Mais um. Bora, menina. Vai, Regina. Achou? Pegando uma vez. Isso. Vamos ver? Vamos contar agora pra ver? Vamos. Eu peguei. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito, Nicole. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove. Então vamos lá, quem vai, agora é a vez de Regina jogar, né? Ou a vez de Nicole. É Nicole que vai jogar agora. A Nicole, joga aí. Isso. Um, dois, três, valendo. A menina vai a caça das varetas. A caça das varetas. Bora procurar, procura. Vai, Regina. Oxe, sumiu. Vai, Regina, procura. Essa. Vai, Nicole. Não, vou ficar ruim de achar. É fácil, não. Vai. Procura. Com o olho na. Oh, achei na camão. Que olho, tá no olho. Vai, Nicole. Vai, Regina, na tua frente aí, Regina. Não! Procura! Isso! Procura! Pronto? Pronto, vem, Regina. Vamos contar. Vamos contar agora.
Vamos ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Calma, calma, olha. Vamos. Só começa quando ela terminar a dela. Pra não, não ficar uma contando e a outra apertando. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pronto, vamos lá. Quem vai jogar agora? São duas rodadas. Vamos lá. 1, 2, 3. Valendo! Procura, procura. Mais um. E aí, terminou? Vamos contar? Vamos contar. Eu vou contar primeiro. Vamos contar. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Olha aí, pera aí, Nicole. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nicole, bora. Quem vai jogar agora? Vai, Nicole, joga. Vamos lá. 1, 2, 3. Valendo! Vai, vai. Procura, procura. Procura, procura. Vai, Regina, tá pro lado de lá, Regina. Não, tá, não caiu pro lado de cá, caiu pro lado de lá. Procura, procura. Bora. Nicole parece que não tá encontrando, parece que não tá enxergando mais. Vamos lá. Procura a vareta. Procura, procura. Vamos lá. Encontrou? Sim. Bora, Regina. Vem, Regina. Vamos contar. Eu peguei. Vamos lá. Vamos contar. Eu peguei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5. Nicole. Ah, Nicole só pegou 2. Ah, ficou faltando 1. Então, Regina ganhou esta rodada. Então, pessoal, o desafio do Pop com vareta ficou empate. Cada um ganhou 1. Empate. Parabéns às duas. Todo mundo que você quer.